E pessoas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui em mais um vídeo para gravar. No livro eu estou bebendo assim refri, porque estava com muita sede. Só tem um pouquinho, então esse restinho. Ó, tô comendo pão. E hoje eu vim aqui para testar aquele slime que eu tinha feito de ovo. Agora são 5h30 da tarde, vou lá pegar. Eu mudei de potinho porque com o real ele vai subir. Então, eu congelei a colher junto. Tirar. Acho que não deu certo porque tá grudando aqui no meu dedo. Bom. Vamos ver que tá, pai. Deu certo. Olha. Você viu sua interação, Lê? Tem. Ai, Mimi. Pega a mão. Olha, ali tem, seu bobo. Ah, não, não é legal. Ó, Você escolhe um tipo. se grudar é só você fazer assim, ó. Tá. Deu certo. Ele gruda assim um pouquinho. Essas bolinhas são glitters que eu tinha colocado. Ó. Tem que colocar um Já pouco. passou? Já passou o quê? Eu vou comer mais um. Ó. Como é que começa? Mascou coisa? Calma. Ele virou assim um slime. Assim. Dá certo, eu só vou colocar mais no congelador. Mas deu certo. Então, tchau.